algum tempo, pensamos em como apresentar para você o programa Amigos de Ouro. Não nos faltaram argumentos, claro. Não faltaram motivos interessantes para mostrar a você que, colaborando com esse projeto, estaria ajudando verdadeiramente a música. Pensamos em falar que essa é a melhor forma de escolher para onde vai o dinheiro do seu imposto de renda. Pensamos em falar dos nossos projetos sociais, culturais e da nossa missão em democratizar a música de concerto. Pensamos em mostrar como até 6% do seu imposto devido pode virar inspiração, arte, sorrisos. Mas somos uma orquestra. Falamos por melodias, usamos partituras, instrumentos. Mas falamos mesmo com o coração. Por isso, pedimos, sinta com atenção algumas das notas em que a sua doação pode se transformar. Acesse www.orquestraouropreto.com.br e descubra como fazer parte.
Bem-vindos todos. Músicos, comecem. Foi meu pai quem disse isso. Foi assim que começou. Sabiam que era você. Reconheceram sua voz ao falar sobre mim. Quem é aquela dama que enriquece a mão do cavaleiro com quem dança? Foi o que você disse, descuidado, em voz alta. E olha que meu pai repreendeu meu primo Teobaldo. Ignora-o, deixa-o em paz. Foi nesse baile que nos conhecemos. Shout, it's the food.
machucou a minha mão. Sem querer. Se profano esse altar, assumo meu pecado. Foram essas as primeiras palavras que eu vi sair de sua boca. Mas eu respondi: um toque é suficiente ao santo e ao paladino. E assim, me beijou a mão. Um santo não se move enquanto aceita um voto. E me beijou a mão. Parado então, recebe a oferta de um devoto. E no outro dia, ele apareceu. Ó, Romeu, por que tens de ser Romeu? Renega teu pai. Nega teu nome! Teu nome era o inimigo e não tu mesmo. O que há em um nome? O que chamamos rosa terá fragrância igual com outro nome? E você logo respondeu: que assim seja.
Na sacada. Quando eu perguntei: como chegou até aqui? Você logo respondeu: voei nas asas leves do Cupido. Mas os muros do pomar são tão altos, tão íngremes. Marcos de pedra não podem conter o amor. Você me respondeu: esse lugar é a morte para ti. Ainda tentei avisar. Eu tentei, mas não dava mais. Há mais perigo em teus olhos, dama, do que em mil armas. I'm so happy, 'cause today I found my friends. They're in my head. I'm so ugly, that's okay, 'cause so are you. Broke our mirrors. Sunday morning is every day for all I care. And I'm not scared. Light my candles in the days, 'cause I found God. I'm to blame for all I've heard. I'm not sure. I'm so like it. Can't admit to meet you there. And I don't care. I'm so horny. That's okay. My will is good. Yeah!
ama, minha fiel ama, esteve com você. Eu fiquei tão aflita naquele dia. Fala, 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 fala logo. O que foi que disse Romeu? Não vê que estou sem ar? Se não tens ar, como tem ar para me dizer não vê que estou sem ar? Fala, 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 ama, fala, fala logo. O que foi que disse Romeu? Corre a encontrar Frei Lourenço. O futuro marido lá te aguarda. Finalmente. All he wants a cracker. I think I should get off her first. I think she wants some water. Put out the blowtorch. Isn't May heaven's sake? Let me clear your dirty wings. Let me take a ride. Cut yourself. Want some help? Please myself. Got some road. Haven't told. Promise you. Boa tarde, meu sábio confessor. Que o céu aprove nosso plano e não nos puna no futuro com desgraças. Romeu ficou de dar-lhe um beijo duplo. Assim, terei de dar-lhe um beijo por nós dois. O meu amor agigantou-se tanto. Que o céu aprove nosso plano. Que aprove nosso plano. Que aprove nosso plano! Come on, people now! Swallow your brother! Everybody gets together! Try to love one another right now! Mm-hmm.
Quem matou primeiro foi meu primo Teobaldo. Mercúrio voltou, mas ele não resistiu e foi vencido por você. Você não queria confusão, eu sei. Você falou: gentil Mercúrio, guarda o teu florete. Você pediu: basta, homem, chega de loucura. Você tentou, Romeu. Eu sei. Todos sabem. Você, eu estou com você. One paper to another said I'm lucky to have met you. Então entraram no meu quarto. Exílio foi a sua sentença. Me casar com pares a minha. E eis que fui me confessar desesperada. Frei Lourenço! Frei Lourenço! Uma ideia! Te animas a invocar a própria morte?
aceitarás um plano que tem na morte a esperança? No meio tempo, avisarei Romeu. Você veio me visitar na cripta da minha família. Família. Me viu morta? E você, Romeu, que era o meu marido, nos casamos em segredo. Chegou cedo demais. Era tarde demais. Julieta morta. Teobaldo morto. Paris morto. Julieta morta. Teobaldo morto. Paris morto. Julieta morta! Fashion style. Throw it out, keep it in.
A mensagem não chegou. Engraçado. Ele tinha ido visitar alguns doentes. A patrulha achou que tinha alguma praga e selou as portas da casa. O mensageiro não veio. A mensagem não chegou. Pensaram que tinha alguma praga. Não tinha praga nenhuma, não. Tava tudo ótimo. Aqui estou, em frente ao seu corpo. Bebeste todo o veneno, nenhuma gota amiga me deixaste, mas beijarei teus lábios. Quem sabe não resta neles ainda um pouco de veneno para me contentar com morte rápida. E assim foi. Dizem que um conto mais triste o mundo não nos deu do que a história de Julieta e de seu amor, Romeu. Será? Under
that's gone. Hey, shut up. Been so great being on tour with him, you know. I'd like it to be a reality, but who knows?